Se ligado no nosso canal, seja muito bem-vindo. Aqui é DJ Magno Games Retro, galera. Aqui é o DJ Magno, ou Magno Arvani, com vocês aí, com mais um detonado pra vocês. Vamos falar de um game bacana hoje, a primeira meia hora pra vocês. Um jogo muito legal, gente. Um jogo que eu conheço como Gatos Ninjas, mas muita gente conhece como Ninja Cat, outro conhece como Samurai Pizza Ninja. Cara, é uma maçaroca do Cacilda, gente. Eu vou explicar pra vocês rapidinho. Esse jogo é conhecido como Kyato Ninden Tenryanji, gente. No Japão, era uma série, né? Era uma série animada que foi produzido pela Tatsunoko Productions e agência Sotsu. A série foi ao ar no Japão, na TV de Tóquio, a partir do dia 1º de fevereiro de 1990, gente, a 12 de janeiro de 1991, para um total de 54 episódios, gente. A Saban, aqueles filha das putas dos Estados Unidos, pegaram o direito, né, como norte-americano da série, em 91, e produziu uma versão em inglês chamada Samurai Pizza Cat, gente. Também observou os criadores e afirmou que uma segunda temporada ia ser feita. No entanto, foi cancelada depois de uma temporada. Também observou que os criadores declarou que era uma série, um spin-off, gente, né? Também eles iam fazer uma série chamada Cat Polícia Berami. No entanto, a história e as informações sobre ele estava perdido. Não foi legal. Vocês podem perceber que o jogo é legal. Cada final de fase você tem ali uma animação, uma cutscene rolando. E esse meio corvo, meio urubu aí, é o filho da puta da história, gente. Ó, ele mandou de cara já um, tipo, um inimigo ali, que parece um pato gigante ali pra você detonar. Você percebe que o nosso herói principal é esse, é um ninja ali, ó. Vou trocar agora, ó. E tem em cima ali uma cúpula rosada em cima ali, tá vendo? Então você recebe ajuda de mais três ninjas, três gatos ninjas. Que seria o quê? Seria um deles, seria pra quebrar a parede, ele é fortão. Outro nada, outro é o Batcat, que voa, outro tem habilidades aquáticas. E por aí vai, gente. O jogo é bem legal, vale a pena conferir realmente. E é bem interessante. O interessante que eu vou falar pra vocês agora é sobre a série de videogame. Aqui em 91, a Tecmo, que é o que estamos fazendo agora, publicou um videogame baseado no anime para o Family Computer. O Family Computer é aquele videogame que eu coloquei na abertura, no banner. É a versão do Nintendo japonês. Ele foi oficialmente apenas lançado no Japão, mas foi pirateado fora do Japão como Cat Ninja. Embora o jogo nunca foi lançado oficialmente no Ocidente, três traduções inglesas completas estão disponíveis através da internet por download, gente. Ou por um ROM fan feito, né? Que foi, no caso, feito, né? Essa versão que estamos fazendo realmente, vocês podem ver que a legenda dele é toda em inglês, porque a versão original é toda em japonês, gente. As músicas são bem japonesas, olha só. Mas, cara, quem que joga uma porra dessa em japonês? Ainda bem que tem os fãs aí do jogo que legendaram o jogo em inglês. Então, como eu tava falando pra vocês da parte que o jogo foi legendado, né? E o que é mais interessante, gente? O jogo, né, é uma série que
que vamos dizer, é semelhante ao Nintendo e Games Watch, também foi feita a série. É uma série que acompanha bem as séries animes japonesas, né? Os jogadores assumem o papel dos três gatos principais, né? Que é que eu falei pra vocês ali, que é o gato principal que eu tô jogando com ele, e mais os outros três que tem poderes especiais e habilidades, né? É onde você tem que usar eles para progredir através do jogo, né? O jogo apresenta a maioria dos personagens da série, bem como o vilão adicional, um cientista misterioso chamado Dr. Purple, né? Dr. Purple, que aparece mais tarde no jogo. É, e parece aliar-se com Kornukami, ou Big Keijo. Os criadores da série de TV declarou que o Dr. Roxo iria aparecer em uma nova temporada do show e foi concebido para substituir o Kornukami, né, como o novo vilão principal. Era suposto ter acontecido depois, né, mas acabou não dando muito certo, o programa não funcionou somente por uma temporada e foi cancelado logo a seguir, né. Os personagens principais foram destinados em um ponto para aparecer nas partes principais do jogo, gente. Então o jogo vale a pena você conferir, é legal. A gente vai estar fazendo aí para vocês aí essa primeira meia hora. Desculpa aí a esticar um pouquinho para vocês, como sempre, a explicação, mas aqui na DJ Mag no Games Retro, a gente gosta de deixar para vocês o jogo bem afiado. Percebo agora estamos jogando com outra gata, uma gatinha, é uma feminina agora, uma gata masculina não existe, mas tudo bem, né? Perceba que durante o jogo você encontra ali hieroglifos japoneses voando. E vai pegar, olha esse maluco, ele fica tocando na guitarra, as cifras musicais podem atingir e causar dano a você. Olha que bacana o gráfico de fundo, os prédios aos fundos, o cenário bem assim de dia ensolarado, poucas nuvens, o céu bem azul. É legal, gente, vale a pena dar aquela aquele confere-se. Vou pegar agora o gato que tem poder, olha lá, nadador, ele tem um pezão de pato lá, ó. E é super legal as habilidades desses personagens felinos, gente. Embaixo temos ali 5 níveis de coração, que é representado onde representa o nosso life, nossa energia. Cada relo você perde metade, dependendo do dano, come até um coração inteiro. Temos escrito Nimpo, aquele Nimpo ali seria um poder específico que cada gato possui, gente. Vamos voltar para nossa gata principal ali, gente, ó. Dificuldade do jogo, posso falar pra você, o jogo é difícil. Não é difícil não, gente, o jogo é tranquilo, é fácil. É um jogo que bastando você acertar os seus adversários, o side-scroll do jogo ajuda bastante, porque a tela fica parada, ela não se move, é uma tela parada, né? É uma tela parada, um 2D parado, fácil de jogar. Então, quanto isso, a jogabilidade é garantida, gente. Japonês é filha da puta, japonês é foda, eles sabem fazer jogos, gente. Isso eu falo de boca cheia pra você, gente. Japonês, os caras são ligeiro. A Lucília, nos ajude, ó. Ó, ele tá chamando. Ó, o Corvão tá chorando lá agora. É, levou uma porrada já hoje, né? Acho que temos mais um chefão de fase, gente. Vamos ver. O legal são essas cutscenes de desenho animado. Ó a Lucília, gente, ó. Aquele chapeuzinho dela ali é cheio de bomba, cheio de explosivo, gente. Ela carrega umas bombas aí muito louco. Olha lá. Ó, ele tá intimando ela pra porrada, dizendo que, ó. Ó, vamos ver. Ela vai contra-atacar ele pelo jeito, hein? É, primeiro temos um boss ali, gente, ó. Vamos ver qual que é o boss. Acho que é o peixe. É o peixão ali, ó. É o peixe mecânico. Olha que legal, ela tira tipo um bumeranguezinho que vai e volta, ó. Ó. Muito da hora, gente, ó. Foi, voltou. É o Nimpo ali embaixo, é a minha arma secreta com ela, minha arma especial no caso, ó. Olha, quase me pegou ali agora, hein. Vai vir pela frente de novo, vamos ver. Tá tentando me surpreender, gente, ó. Já era também. Foi pro espeto. É, o bichão não gostou muito, não. Ó o ratão aí, gente, ó. Esse acho que é o doutor maluco lá que eu falei no começo pra vocês lá, gente, ó. Ah, você falhou de novo? Não, ó, ficou muito bravo, ó. Ixi. Legal, muito legalzinho, né, gente? Muito bacana. Fazendo que Lucília agora vai estar em um navio, pelo que eu entendi ali. Vamos ver se é isso mesmo.
Olha lá, a dublagem sai Samurai Pizza Cat, tá vendo só? Então essa é a legenda em inglês que falei pra vocês que tá meio esquisita, né? Mas tudo bem, esse jogo, como falei, nunca saiu do Oriente, né? Ele foi pro Ocidente com o nome de Gatos Ninjas. Eu particularmente joguei isso quando era moleque, num cartuchinho 60 pinos japonês. Mas acho que eu acredito que devia ser a versão pirateada original do Japão, porque o jogo era todo legendado em japonês, não tinha nada em inglês, o jogo era todo japorongo mesmo. Tá dizendo que vai atacar a torre de TV, pelo que eu entendi ali, vamos ver. Ó, o velhão ali, o eremita. Ó, chegou o dogão ali, o terrível, ó. Vamos agora com a Po. Outra gatinha também, ó. Gatinha mais feminina também, ó. Bem bonitinha. Ela tem um ataque bem rápido, gente. Bem rápido mesmo. Dando dois toquinhos, três toquinhos no controle segurando, gente, ela sai correndo, tá? Todos os personagens saem correndo na realidade, né? Essas plataformas desaparecem, ó. Se acontecer de você cair, aqui você não morre em buraco. A vantagem desse jogo não tem buracos onde você possa cair e acabar morrendo o seu personagem. Mas volta lá pra baixo de novo. Só se cair nesses espinhos, aí machuca pra caramba, hein? Pegar o gato voador aqui agora, ó. Eu vou mostrar pra vocês por que já. Agora o gato que escava aqui, ó. Tem umas brocas ali, ó. Melhor estilo Gaiben Tank do Jaspion, lembra disso? O gato voador, vamos ver. Vamos ver. É esse mesmo, ó. Se acontecer de cair, eu tô garantido aqui, ó. Olha lá, voa aí, ó. Pra passar a parte mais longa, viu, ó. Maravilha, rapaziada. Show de bola. Passa mais um aí, ó. Pizza Cats é complicado. Agora é o porquinho lá, o porcão lá, o durocão lá, galera, ó. O landraste lá. Solta um monte de presuntinho pra nós, ó, que sacanagem, ó. Só na preula aqui, desviando os porquinhos que ele destrói, ó. Mais umas duas, três, eu acredito que ele já vai pro espeto já, hein. Vamos ver. Bem reforçadinho ele, hein. We'll be right back.
pegamos ele de jeito agora aqui, ó. Aê, maravilha, já era também. Espeto pra esse porquinho também. Vai virar presunto mesmo. Ixi, o ratão ali tá detonando todo mundo sem dó mesmo, hein? Vamos para a fase 4 agora, galera. Fase 4. Princess Ryoichi, vamos ver o que vai acontecer aqui agora. Percebo que a música, como falei pra vocês, a música é bem japonesa mesmo, ó. Lá vem o pela saco da história de novo aí, ó. Está desaparecida? Olha lá. Ela foi levada até a montanha? É, eles vão ter que ir na bota para ver se consegue resgatar agora a princesa que foi pro jeito sequestrada, né? Speed Guido, pô, vamos com Speed. Galera, essa é uma das melhores músicas do game. Escutem só que legal. Uma fase à noite também, ó. Tá anoitecendo, ó. Tá de tarde, ó que legal lá no fundo, ó. É o gato que quebra a pedra aqui agora, ó. Dá muita bola, sai vazado, perde tempo aqui. Vou ter que cair no buraco. Você pode arremessar as estrelinhas nele se quiser lá, ó. Ou pula direto e pega ele desprevenido, ó. Tem negócio que fundo embaixo da água aqui, ó. Se você quiser entrar na água aqui embaixo. Com o gato aquático, eu tenho alguns itens embaixo ali, tá? Mas vamos direto ao assunto. Esse maluco aqui, ele começa a esfregar a cabeça lá, começa a lavar a cabeça, ó. E as espumas do shampoo dele acertam a gente, é hilário. Essa gatinha aqui também, essa menininha também é complicada, ó. O pôr do sol lá já, o sol junto tá por sol. Agora temos uma imagem meio que 3D parada, tá vendo? Ó, imagem em movimento, ó, na frente, né? E a imagem de fundo parado. Dá um estilo no efeito 3D parado, muito legal, ó. No Nintendinho, esse tipo de efeito era bem raro, gente. Era bem difícil você pegar games com esses efeitos aí, ó. Se for pensar bem nos dias de hoje, não seria tão difícil fazer, né? Mas a maioria do pessoal não fazia, não, ó. Os fabricantes tinham pouca memória nos cartuchos pra fazer, né? Ó, o pôr do sol no melhor estilo Sunset Riders. Vai enfrentar o Corvatio, vamos ver? Tá brabo ali, ó. Tá brabinho, hein? Speed tá brabo. Na realidade, agora é o tipo do espantalho pra enfrentar, né, ó. Não é tão difícil não, gente. Da hora esse poder, ó. Arrebentou ele de uma vez, ó. Acabou com o nosso Nimpo lá. Tava nível 3, mas fez um regaço. Vamos ver a próxima cutscene aí, ó. Parece que chamou os gatos de estúpidos. Vamos ver. Cheio de amor pra dar, hein?
tá apanhando lá ainda, ó. Brincadeira. Round 5, gente. Vamos nessa, vamos nessa. Estágio 5. Gold Rush. Aí o ratão, ó. Filha da puta. Raposa, rato, sabe que porra é essa? Visitando Lucy após, ó. Olha lá. Pedi um queijo grande ali, Big Cheese. Brincadeira, hein? Ultimate Weapon, arma, a última arma, ele falou ali, ó. Ih, rapaziada, o que será que vai acontecer, hein? Samurai, sei lá, chama Samurai, Ninja Cat. Que será que porra é essa, cara? Se é Samurai ou é Ninja, esse filho da puta. Speed Gear do Poli. Vamos com Poli agora. Olha que legal, eu falei pra vocês, tava anoitecendo, né? Olha que da hora agora lá, lua no fundo, ó. Cenário também em 2D com 3D parado, olha que legal, ó. Música bem apocalíptica essa musiquinha, muito legal, ó. Dá pra usar o escavador e subir aqui em cima se vocês quiserem. Vamos ver se tem alguma coisa de bom aqui, ó. Ah, tem ali, ó. Aqui, ó lá, vamos ver se pegamos. Ah, deixa quieto. Ah, vai ter que escavar, não vai ter jeito. Escavar aqui, eu vou aproveitar. Tem que quebrar aqui também, ó. Agora o fortão pra quebrar aqui agora, ó. Cara, quebra pedra no muro, no soco, hein. É, espero que essa parte aqui é chatinha. Veio um ganso pulando, será que bicho é aquele, ó? Acho que é aqui, ó. Aí esse aí, ó. Corrida, ó. Subir nessa escada aqui, ó. Ou descer por essa aqui, ó. Você escolhe, ó. Ah, ali não dá. Vai ter que ir voando ali. Mais complicado, hein. Vou passar batido aqui, hein. A fase é meio que labirinto. Se você não pegar as escadas certas, você sobe e desce várias vezes por ela, hein? Essa fase é complicadinha. Vou pegar a escadinha já hoje que eu não peguei ali, ó. Tem que usar o helicóptero aqui agora, ó. Gato voador, ó. Bat-cat aqui, ó. Voltar agora de novo. Como come a barrinha lá embaixo, lá do helicóptero, ó. A barrinha de poder dele esgota rapidão. Aqui mesmo, ó, o lavador de cabelo de novo. Pegar o nosso gato de novo aqui. Legal, legal. O quê? Goldfish, o peixe de ouro? Idiotas. Já tirou pra Loki, hein? Esse cara é complicado, rapaziada, ó. Ficou brabo lá, tá nervoso, ó. Rato mecânico na realidade, ó. Vamos ver se é isso mesmo. Olha lá,
tá o rato mecânico. Vamos usar nosso poder nele agora aqui, ó. Mais dois ainda lá. É esperto que as estalactites que ele solta ali, mas ele tem pra fita. Levou dois poder já. Já era. Foi pro espeto o rato mecânico também, gente. Aí, ó. E brabo ele ficou, hein? Mais um triunfo para os gatos. É, você vê, né? É mais um detonado para vocês aqui na DJ Magno Games Retro. Os gatos ninja, os ninjas cats, os samurai pizza cats. Como vocês quiserem entender melhor, não vou fazer muita menção a esse jogo, porque, como te falei, existem histórias diferentes em cada continente, né? Cada par do mundo, quem jogou esse jogo conhece um sistema diferente. Eu peguei a fonte ali que eu tinha e passei pra vocês, mas era o que eu tenho de mais próximo. Era um tirambaço ali, vamos ver? Acionaram o alarme ali, gente, ó. Mandaram o bicho voando, ó. Chique, hein? Gato voador, ó. Lá no castelo, lá, gente, ó. É, rapaziada. E agora, hein? Esse rato aí tá de sacanagem, gente. Esse velho curvo, velho, aí não sei não, hein. Acho que eles perceberam. Ah, falei, eles perceberam que o Speed chegou, ó. Vai tentar uma negociação, será, pra parar com a porrada? Acho que com esses caras aí não tem muita negociação mesmo não, hein. Galera, a gente vai ficar por aqui nesse vídeo, essa primeira meia hora pra vocês aí de Ninja Cat, Gatos Ninja, Samurai Pizza, sei lá que cacilda que é isso. E daqui a logo, logo, a segunda meia hora, ou quem sabe até a mesma parte final. Um grande abraço a todos, fiquem com Deus e até a próxima.